Bom dia e sejam bem-vindas a mais um Olho Natal. Então, estou na cama, mas hoje é dia de limpezas, porque ontem não limpei, portanto tem que ser hoje. E a bateria já está ali a piscar, que nervos. É sempre quando eu começo um vídeo que ela começa a piscar. Mas pronto, seguindo, se ela parar, muda a bateria e continua a falar com vocês. Então, basicamente, hoje é dia de limpeza, mas como a minha mãe foi jantar ontem fora, eu deixei estar na cama, estou aqui a editar os vídeos, para ver se hoje ponho carga dupla, porque ontem não pus ontem. E então, estava aqui a editar, e uma pessoa já que tem que fazer a cama e tudo, deixa-se estar na cama o máximo que pode, não é verdade? Cantinhas e tal. Para ser sincero, de verão ninguém me apanha a editar na cama, mas de inverno, sabem? E vou-vos contar a história do amigo oculto da minha mãe, porque isto tem que ser contado. Porque... eu digo-vos uma coisa. Eu acho a minha mãe super engraçada nestas coisas. Então, depois de manhã a minha mãe acorda e eu, então, corro bem o jantar e tal. Sim, sim, gostei. E eu, o que é que te calhou na rifa? Não é? Como é amigo oculto? E nós não sabemos a quem vamos oferecer, não é? Aquilo é completamente aleatório. Perguntar-lhe o que é que calhou na rifa, porque é sempre engraçado ver ideias para nós depois também nos inspirarmos quando for a nossa vez. E a minha mãe começa-se a rir. Eu já achei estranho o riso dela. Olha, a minha chefe disse que se calhar se aprende a nós próprios, que passava para a pessoa ao lado. Mas eu me calei. Mas eu calei muito bem caladinha e fiquei com a minha própria prenda. E eu, oh mãe. Eu estou a rir porque a minha mãe está na cozinha a ouvir-me a contar-vos. E a minha mãe. Eu disse assim, oh mãe. Gostaste assim tanto da prenda que ias oferecer que quiseres ficar com ela? E a minha mãe faz assim. E eu, porquê? Ficaste complexada com a prenda que ias dar? Um bocadinho. E fica com a prenda. Gente. Digam aqui embaixo nos comentários, por favor, porque depois vou dar a minha mãe a ler. Digam, vocês gostavam de ter recebido a prenda que a minha mãe ofereceu, aquela canequinha com as bolachinhas dentro. Digam-me se a minha ideia foi uma boa ideia ou não. Se vocês recebessem aquela prenda num jantar, se iriam gostar, porque sim. Ai, é sério, a minha mãe é um protótipo. Ah, pá. Mas achei-lhe mesmo graça quando ela disse que ficou com a própria prenda, a sério. Só a minha mãe. Para eu jantar de Natal. E ficar com a própria prenda. Mas pronto, digam aqui nos comentários. E digam mesmo, Dona Carolina, fez mal ficar com a sua prenda. Quero-vos a pôr aqui todos o seu comentário e a dar opinião. Eu até vou deixar aqui uma imagem. Ou então até no cardzinho qual foi o vlog que eu falei disto, para vocês irem ver e rever e digam se vocês tinham gostado de receber aquela prenda. Eu tinha amado, porque eu adoro canecas. Eu nisso sou também como a Isabel Mota, eu adoro canecas. Não tenho tantas canecas como ela, porque nós somos só duas e a minha mãe é raro usar canecas e quando usa é as dela. E eu confesso que tenho mais canecas do que aquelas que eu preciso. Mas eu também adoro canecas, portanto não me importo nada de receber uma caneca bonita. E pronto, vou-me calar, vou continuar a editar porque eu ainda tenho que limpar a minha casa e quero continuar a assistir ao workshop de 6 horas. Por isso é que eu tenho feito aos bocadinhos, porque 6 horas. Mas do que eu tenho visto as pessoas a partilhar nos stories, o workshop não está daqui, está daqui. Portanto, bora lá tratar de editar, para limpar, para fazer as tarefas do dia. Perdoem-me por estar assim com a toalha, mas acabei de vir mesmo de tomar banho e eu disse que gostava de ver o workshop. Estão a ver as horas, não estão? 5:20. E eu ainda vou ter que fazer uma pausa para secar o cabelo. Mas pronto. Vou ver se ainda vejo alguma coisa. Porque era suposto, não é? Mas eu hoje estendi-me um bocadinho na conversa com a minha mãe e também acabei por dar aqui uma arrumação em algumas coisas no meu quarto. Já fui guardando os miminhos que saíram do calendário, porque eu fui pondo tudo para dentro de uma caixa, mas depois fui então organizando e pronto, estive a dar uma arrumadela aqui no quarto, a ver faturas, a organizar, portanto demora sempre um bocadinho mais tempo, não é? Normal.
E pronto, demorei um bocadinho mais. Na sala também dei assim um apesito. E pronto, demorei mais, não é? Não era suposto. Mas pronto, casa limpinha até dar gosto. Já acendi a minha velinha. E agora vou apertar um bocadinho mais a toalha que ela está solta e vou começar a ver o workshop. Nem que seja uma hora e meia já é bom. É melhor do que se eu não tivesse feito nada. Portanto, já vou ligar o computador e tratar de pôr o workshop a dar, porque temos que fazer acontecer. Temos que fazer acontecer. E este workshop eu tenho... Apá, eu tenho informações para ver, mas este workshop é mesmo... super importante que eu o veja. Então, pronto. Já cá está. Ai, meu Deus, são 6 horas e tal. 6 horas. Está aqui conteúdo muito bom. Eu fui vendo algumas meninas a partilhar nos stories, porque devem ter ouvido, também como eu, a gravação, ou então revido, e foram tirando uns printzinhos, e do que eu vi, ele está incrível. Mas, de qualquer das formas, tem que ser visto, não é? Não adianta dizer que está incrível e depois não estar a ver os conteúdos. E pronto, deixem-me pôr já aqui as folhinhas, porque eu guardo tudo em capas. Eu sou dessas. Eu tenho tudo em capinhas, tenho uma capa para YouTube, tenho uma capa para Instagram, tenho uma capa para negócios, tenho uma capa para autoconhecimento... E vou e ponho lá todas as aulas que eu vou, todos os cursos, os meus apontamentos são lá todos, tipo uma bíblia. E posso-vos dizer que eu quando comecei eu tinha uma capa fininha assim. Eu neste momento tenho 4. 4 eu uso. E não tarda muito para abrir a outra. Portanto, imaginem. Mas vá. Bora lá ver o workshop. Já de cabelo sequinho... Eu juro-vos, eu tentei ver o workshop, mas eu não estou concentrada, então sou capaz de ter visto para aí uns 20 minutos, tanto, não estou concentrada, vou fazer um esforço maior, mas a verdade é que às vezes o mudo. Então lembrei-me de vir abrir o calendário, os calendários convosco, dia 17 está aqui em cima, bem escondidinho. Será que é barrita? Porque ela é assim, não, é chocobom. Já senti ao tocar, é chocobom. Mas pronto, chocobons são bons. Chocobons são bons. Vamos para o do Mercadona, isto está quase a acabar. Vocês têm noção, está mesmo quase a acabar. Como assim? Caminho, estamos no Natal. Como assim? 17 está aqui na pontinha. É este calendário para vos mostrar é um bocado complicado. É uma casinha, o que é que servem aqui? Lembram-se da minha teoria? Quando eu disse, ai, saiu um blush, saiu um bronzer, então uma casinha vai ser um iluminador. Hoje é o dia do iluminador. Vamos lá ver. Highlighter neutral. Vocês aí não vão conseguir ver bem o tom dele. Eu não sei se ele vai funcionar como eyeliner bem. Como eyeliner. Como iluminador. Mas ele tem assim um tom bonito. Ele é um champanhe mais para o frio. É a cor que eu descreveria. Porque vocês podem confirmar, por exemplo, este aqui. É um champanhe, mas é um champanhe um bocadinho mais quente. Aqui vocês conseguem ver que este é um bocadinho mais rosado e um bocadinho mais frio. Bem, eu amo este da Flormar, aliás, vou ser sincera, eu tenho 2 iluminadores, tinha este só e depois, quando fui àquele desafio da Flormar, da abertura, que até se vê no vlog, os 15 segundos que eu pude apanhar os produtos, eu fui buscar este, porque este é exatamente igual a um que saiu na coleção Tropical Splash, isto já vai há muitos anos, e ele também é assim muito giro, porque ele é assim um iluminador, mas é mais para o bronzinho. Aliás, o nome dele está muito bem dado, que é Bronze Star. E este já gosto mais para o verão. Então, estes são os meus 2 iluminadores. Eu não tenho mais iluminadores que eu utilizo. Eu tenho daquela paleta da Flormar, mas para ser muito sincera, eu nem utilizo. Mas não está nada feio. Eu provavelmente não vou testar, porque depois vou oferecer a alguém. Ou até mesmo fazer um sorteio, não sei. Porque eu acho que esta coleção vai ser gira.
E para já não vou abrir, porque lá está, eu tenho produtos que custam um bocadinho a abrir. E por fim, e não menos importante, o dia 17. É leve. Acho que vai ser um bocado de ilusão. Repair your hair. Ui, é uma máscara? Se o meu inglês não está assim tão mau, é uma máscara de cabelo. Então, retiro o que disse. Elixir Collection, creatina, recuperação com creatina e óleo de argão. Gosto. E isto é daqueles produtos... Dá para cheirar. Ah, oh, cheira mesmo bem. Isto é daqueles produtos excelentes quando vocês vão passar, por exemplo, um fim de semana, ou uma escapadinha, ou vão, por exemplo, em negócios e têm que dormir fora de casa. Isto é daqueles produtos que é excelente para vocês terem no vosso necessaire. Porque ele tem pouca quantidade, dá para um ou dois dias. Aliás, eu acho que esta máscara hoje em dia seria para uma utilização. Porque eu com o cabelo, com as madeixas, que não se nota muito, eu pus muito pouco. E eu preciso de mais hidratação, e talvez esta máscara não desse para duas vezes no meu cabelo, porque eu tenho um cabelão enorme, e depois o meu cabelo, quando eu seco, ele fica aqui com muito volume. Depois eu deito, no dia seguinte não se passa nada, como vocês podem acompanhar pelos olhos no Natal, eu agora estou com um cabelão e depois ele passa. Por isso é que eu nem tento tirar o volume, porque eu já sei que no dia seguinte já não o tenho. E então, ai, mas gostei, gosto sempre de experimentar estes produtos. E é engraçado que eu adoro a Rituals, mas nunca testei nada de cabelo deles. Portanto, vai ser interessante experimentar a máscara. Gostei. Podia ser um tamanho um bocadinho maior, não é? Mas pronto. Porque assim, esta máscara quase que não dá para eu ter uma opinião sobre ela. Mas pronto. Ainda assim, gostei. E de caminho já não tem nada para abrir. O meu pinheirinho está a ficar no... Ai, que tristeza, o pianinho está a ficar, não. Que eu vou guardando as caixas, porque senão nunca conseguiria ver os números. Então, pronto. Mas, é isso. Vou ver se me concentro. Isto foi um bocado que, assim, um bónus. Para ver se me dava o incentivo para continuar a ver o workshop. Então, vamos fazer uma forcinha para isso. Já estou prontinha para ir dormir, então estive a ver com a minha mãe o filme da Cruella. Ela nunca tinha visto, então eu estive a ver e tive que lhe contextualizar algumas partes, porque o filme dos 101 Dálmatas já deu há muitos anos. E então foi super engraçado, a minha mãe, houve partes que não estava muito bem a perceber, tive que ser eu assim a explicar-lhe. Mas é engraçado que eu só tinha visto uma vez o filme e houve falas que eu adivinhei. Desta vez, eu adoro este filme. Para quem não sabe, a minha vilã favorita, a vilã que eu acho super carismática e acho-lhe muita piada, é a Cruella. Sempre achei imensa piada a Cruella, sempre. Aliás, eu cheguei-me a fantasiar de Cruella quando era mais nova. E então, eu adoro filme e tivemos então a ver no sofá as duas o filme. Mas agora é hora de dormir. Já são 11 e tal, portanto é hora de dormir. E portanto passei por aqui só para me despedir de vocês. Então, olhem, já sabem, deixem o vosso gosto, comentem cá em baixo qual é a vossa vila favorita, eu gostava de saber. E subscrevam, porque não custa nada, vocês estão a par dos vídeos, recebem mais depressa a notificação, portanto, só têm vantagens. E nós vemos-nos amanhã, portanto, até amanhã, durmam bem. Christmas tree at the Christmas party hop.